ainda, mano. Eu gosto. Eu já procurei por isso. Você viu essa agora, velho? Thank you.
coisa linda, né? Das da hinten ist die argentinische Seite, ja, Ulrich? Ja, ja. Ist das da hinten die argentinische Seite? Ja, bis jetzt noch ja. Ich dachte, wir sind in der argentinischen Seite. Ich dachte, dass wir das Hasenverein sind.
Stunde mit Frau Siebert. Bitte Ruhe, sonst. Ein Mann sah auf einem höheren Posten ein Schild. Er krabbelte hoch, um zu lesen, weil er so kurzsichtig war. Und da stand ein Fragezeichen. Was stand da drauf? Ein Fragezeichen. Nein, nein. Was denn? Der Mann. Nein, nein. Ein hoher Baum. Nein. Komm runter. Soll ich dann wirklich was sagen? Nein, nicht nein. Sagen. Nein. Nein. Dann beantwort doch bitte. Du Esel. Nein. Erklär mal die. Nein, nein. Ja. Mal hier, wie man es. Das weißt du, wieso so viel Brüder. Antes da meia-noite a gente não sai daqui hoje. É, o chapéu ainda teríamos que sair às 9 horas. Isso aqui é fatiado, sabe? Vai esperar assar um pouco, daí tira um pouco, salga de novo, daí coloca no fogo de novo. Isso vai até 1 da manhã, depois vamos embora. Fazer aquilo que você e eu estou. Coitado, não vai ter cerveja suficiente hoje. Nenê. Haben die keine Pappkerl oder was? Ja, ja, Pappkerl ist das schon. Ja? Ja, ja. Und keine Gläser nicht. In welchem Club ist der Musaki? Ach, warum haben wir nicht gedacht? In welchem Club ist der Musaki? Floresta Club. Pirting Sinte aus. Kann ich das sagen? Finster. Ja. Pirting Sinte aus. Sócios, quer dizer, os funcionários da Itaipu Binacional, e que foi gentilmente cedido ao nosso grupo hoje à noite. E daí, desde as 9, vamos sair meia-noite? Mais ou menos. E o motorista vai dormir? Salada. Mas não é salada que vai dormir. Se vocês quiserem tirar a tampa, viu? Não vai bem até 1 hora. Só até meia-noite e meia. Não vai até 1 hora. Essa festa aqui tá muito boa pra terminar 9 horas, tá? Mas 9 horas, o que foi medido é que 9 horas é a hora que ela não pode terminar. É. Antes de 9 horas não tem nem papo. E lamento informá-los que eu já falei com o rapaz da saída lá em cima que antes da meia-noite ninguém sabe. Ah, isso não é lamentação? Aê! Palmas pra ele! Thank you.
Aqui não deixa a gente bêbado de jeito nenhum. Porque se eu tiver bêbado, podem me expulsar aqui. Eu quero ver quem que tá bêbado. Por favor. Que eu tô tomando. Marcos, fica quieto, por favor. Jesus. Jesus, pra quê? Mequim, se controle, Mequim. Cala tua boca. Você não tem nada com isso. Agora eu voltei ao normal. Vamos tomar um banho frio. Queremos deixar uma pequena lembrança para o Reicher. Lala. Bem, em todos os casos, uma pequena lembrança, a mesma coisa que nem para o Guia também. Um livro sobre Bismarck que conta um pouco a nossa história, tanto em alemão
como em português. Vou praticar para aprender alemão. Para Marisa entregar. Muito obrigado. Em alemão e português, depois. Olha, não precisa ler tudo já agora, tá? Eu só gostaria de aproveitar a oportunidade para dizer que, de certa forma, eu conheço a história não especificamente de vocês, mas eu falava aqui com o professor Hans que Deutsch Russen, para nós, no meu caso, é uma coisa bastante familiar. Porque eu procedo justamente de uma reunião do Rio Grande do Sul, de uma região do Rio Grande do Sul, onde havia, e existem hoje ainda, italianos, alemães, poloneses e russos. Convivem ali num macro ambiente, numa comunidade muito grande e perfeitamente integrados. E Deutsch Russen para nós, na nossa comunidade, na nossa realidade, nossa tradição, tem um lugar muito especial. Porque toda a minha família, meus pais, meus avós principalmente, tiveram muito em contato, muito íntimo com os Deutsch Russen daquela região lá do Rio Grande do Sul. E quando hoje ele me falou, eu perguntei para ele duas ou três vezes, né, por que exatamente Wittmarsum? E ele me falou essa história, a tradição toda, a origem, que eu tinha curiosidade de saber o que significava Wittmarsum e por que do Wittmarsum, né? E fiquei sabendo justamente que se trata de uma comunidade. E acho que dispensa palavras, porque a maneira que vocês, eu não vou dizer agora como nós recebemos vocês, mas sim a maneira que vocês aceitaram o nosso convite, porque todo o visitante que chega em Itaipu não é turista e sim um convidado, e a maneira que vocês chegaram lá aceitando o nosso convite, que há mais de 15 anos já existe, nós realmente tivemos, ao final da visita de vocês com a apresentação, tivemos oportunidade de pedir uma pequena pausa para uma reflexão de que nós somos passageiros dessa vida, né? E de que naquele momento lá vocês transmitiram para nós um pouco de humanidade. Não que o trabalho de relações públicas não seja um trabalho de humanidade, realmente ele é humanístico, essencialmente, porque lida com o ser humano. Mas a partir do momento que nós recebemos, acostumados ali com grupos do mundo inteiro, e recebemos de vocês uma manifestação tão singela, tão pura, tão sincera, realmente depois, três ou quatro funcionários chegaram e falaram para mim, Laíris, isso realmente foi uma coisa fantástica. Já tivemos isso em outra oportunidade, esse tipo de manifestação, onde o visitante que nos procura acaba sendo visitado, porque nós acabamos entrando dentro da cultura, nós entramos nos costumes de cada um desses visitantes. E essa demonstração que vocês deram hoje para nós lá, realmente foi muito bem aceita. Não só aquela, eu tenho certeza que isso vai continuar ainda aqui, apesar de que vocês têm compromisso. O transporte tem que deixá-los lá na cidade de vocês, a Palmeiras, né? Palmeiras. Eu gostaria de, para finalizar, eu gostaria de dizer que a Itaipu Binacional, que nós representamos, mas que neste momento eu não estou com esse crachá no peito, eu gostaria de dizer que a Itaipu tem a máxima satisfação em receber gente do tipo de vocês. Por quê? Porque isso para nós é gratificante atender pessoas desse nível. Porque nós sabemos que as informações que nós transmitimos são informações que vocês recebem. E sabemos também que o que vocês têm a dizer para nós talvez seja tão importante ou mais importante do que aquilo que nós temos a dizer para vocês. Confio absolutamente no trabalho que o Marcos fez com vocês hoje. E quero convidá-los para quando estiverem novamente de passagem aqui por Foz do Iguaçu, para que não esqueçam que aqui em Foz do Iguaçu, além da maior obra do mundo, vocês também têm um círculo de amizade. São essas minhas palavras. Muito bem. Olha, isso vai ocupar lugar de destaque na minha biblioteca. Eu já tenho de várias visitas, mas isso vai ocupar lugar de destaque. Muito obrigado. Né? Como
complementação, a Itaipu nos deixou também um pacote de folhetos informativos sobre o que é Itaipu, dados estatísticos e assim em diante. E tanto em alemão como em português, eu deixo também alguma coisa além disso sobre Vítimar Sul, mais alguns postais, mais alguns chaveiros, pelo menos para na hora que estão coisas assim que a gente possa facilmente. Acho que vocês vão perder o professor de vocês, viu? Vou convidá-lo para ser Relações Públicas. Realmente ele é muito bom, meu. Então, parabéns. Eu deixo isso contigo. Olha, também. Só mais uma palavrinha. Durante 3 anos e meio, eu sou oriundo da Faculdade de Turismo, e durante 3 anos e meio eu tive a oportunidade de lecionar aqui na Faculdade de Turismo em Foz do Iguaçu, e gostaria de dizer para vocês que eu tenho um compromisso muito grande com o turismo. E quando ele me fala que ele está fazendo marketing na região deles, de vocês, no caso, realmente vocês estão correndo um risco muito grande de nós convidar esse cidadão chamado Hans Kliver para vir trabalhar aqui conosco. Tome cuidado. É verdade. Muito boa, mas ele está puxando as brasas para a tia. Esse será meu futuro teacher em prol de alemão. Vou aprender alemão com ela. Me deixa só complementar também. Quando nós cantamos hoje aqui, eu senti um pouco saudades daquele tempo quando estive 4 anos em São Leopoldo estudando junto com os gaúchos, com os Hunsrecker, porque tão espontâneos também eles são lá no sul. E isso me deixou um pouco assim, como é que a gente diz, com sentimentos e com, não exatamente saudades, porque vida de internato foi dose de elefante, aquilo lá. Mas eu espero que vocês não precisem enfrentar aquilo, aquelas dificuldades. Mas aquela amizade que a gente fez, e é incrível. Aqueles 4 anos estão me seguindo no lado positivo a vida inteira, seja lá onde a gente está. E é tão fácil, se a gente diz São Leopoldo, gaúcho, tradições, Hunsrücker, com isso eu consegui todo esse trajeto para vocês, Entre Rios, Rondon, Santa Helena, Missal, e por coincidência até aqui em Foz, que a gente possa fechar mais uma vez. Eu pensei que a gente já estava fechando com chave de ouro ontem à noite, mas acho que depois de chave de ouro, o que que vem? Bronze. Sei mais. Diamante, bronze. Diamante, diamante. Bem, em todos os casos, realmente... A vice-chave de ouro. A vice, pelo menos uma segunda chave, não sei como é que a gente vai chamar isso aí. Pelo menos foi realmente quer dizer, a gente conseguiu completar o círculo que estava se formando desde domingo. Eu agradeço também aqui a vocês, alunos, professores e pais que acompanharam, porque na hora que a gente vai embarcar no ônibus, agora a gente, alguns vão tentar dormir, outros ainda nem vão conseguir, mas em todos os casos, que a gente volte tranquilamente e tenha isso na mente, que a gente tem amigos, que a gente fez amizades em todos os lugares, que se não vão trazer frutos para nós, pelo menos para o nosso colégio e aqueles que vão continuar os trabalhos. Muito obrigado a vocês. Todo merece um aplauso. Ele só fez um erro. Ele só fez um erro. Onde ele falou incrível, leia-se incrível. Homens do Pepe Lado ataca novamente. As últimas informações sobre a excursão neste instante. Bem, temos aqui muito cansaço, muito desânimo, que é bastante normal, né? Essa é a intenção dessa excursão, desanimar todo mundo. Aqui para o final, aí. Vamos começar por trás. Esse aqui é o boy da excursão. O boy. O boy. Sacou? Ele só fala em massa. Massa. Lindo! Sim! O rei e a rainha da excursão foram eleitos por votos nulos. E ninguém votou nada, então foram eles os escolhidos, né? Aqui são as princesas da festa. Tem alguém saindo do banheiro aqui, ó, exclusividade. Quem é? É o Klaus. O Klaus. O homem do pé sujo, sujíssimo, com as últimas, por favor. Estamos aqui encerrando o nosso programa com muito desânimo. E também com cansaço, todo mundo fazendo cara feia. Ninguém escovou dentes nenhum. Todo mundo esse sorriso falso ali.
Mostrando a língua. Esse é outro casal? Esse casal aqui não deu certo? Ela tá usando peruca. Isso aqui é peruca. Eu sou tiki-tiki-tiki. E é tuki-tuki-tuki. Eu vou no quarto dele bater. No quarto dele? E o que ele vai fazer lá? Tiki-tiki, toque-toque-toque. Toque-toque nele? Ai, ai, ai. E ela? Essa é a minha simpatia. Dá uma simpatia aí. E a outra vai ser eletrificada.